42 motoristas foram multados por hora por circular com farol apagado durante o dia em rodovias goianas. Os dados são do Detran em um levantamento feito este ano. O número já foi maior, 63 multas por hora assim que a lei do uso do farol entrou em vigor há 2 anos. Mas ainda assim os dados preocupam e mostram que o motorista anda descuidando da segurança. A Polícia Rodoviária Federal alerta. A obrigatoriedade vale para qualquer trecho de rodovia, mesmo que no perímetro urbano. Basta que a rodovia esteja caracterizada como rodovia federal e já é suficiente para alcançar o resguardo legal e ao mesmo tempo que a gente consiga então reduzir os acidentes. O levantamento do Detran mostra que desde julho de 2016 foram aplicadas mais de 928 mil multas em Goiás em motoristas que trafegavam com o farol apagado durante o dia nas estradas. A maior parte das multas, 84%, ocorreu nas rodovias estaduais. A SMT explica que dentro da cidade não há risco de multas. Mas para evitar esquecimento ao pegar uma rodovia, dá a dica de manter os faróis acesos. É importante ficar atento ao sair de casa. Recomendável. Se vai sair de casa, liga os faróis, não tem nenhum problema e você contribui com grande valia para a segurança na via pública. O motorista já tem consciência da importância do farol aceso de dia. É segurança, né? Ajuda bastante a gente. Mas muita gente admite que de vez em quando ainda esquece. E por isso, o melhor é deixar o farol aceso o tempo todo. Acendo. Em qualquer uma, federal, estadual? Até na rua. Saindo de casa eu já peguei o hábito.